tudo bem com vocês? Vitor Gaming tá de volta trazendo mais um vídeo pra vocês de Minecraft, daquela série lá que vocês não devem ter assistido, várias pessoas, né? O Reino, gente, o Reino. Que resumo rápido, a gente tem que fazer um reino nessa vida que a gente achou. Eu tô falando a gente porque nos 2 primeiros episódios eu tava junto com o Heitor, meu irmão, gravando junto com ele. Mas não sei se eu vou gravar junto com ele de novo. Deve demorar um tempo. Eu devo gravar junto até com a Kelly, né? Que é minha irmã. Eu gravo só com eles, né? E quando eu não gravo com eles é porque não dá pra gravar com eles. Vocês sabem, né? Devem saber. E no último episódio, que foi o episódio número 3, eu tentei ir pro Nether, mas não consegui. Então eu vou pro Nether. Eu vou pro Nether e não vou explorar muito porque eu não sei se vou conseguir ir pro Nether. Então eu tenho que ser rápido nesse vídeo. Que eu quero ir pro Nether junto com vocês. Então vamos lá. E como no último episódio, se vocês não ativaram o sininho, se inscreveram no canal, ativaram o sininho e deixaram seu like, vocês não assistiram os outros episódios, né? Então aí, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa seu like em todos os vídeos para vocês não perderem. E no último episódio eu falei que eu ia conseguir fazer isso, consegui hoje. Consegui nesse episódio, pra falar a verdade. Eu demorei pra conseguir, hein, gente? Demorei mesmo. Então, deixa eu quebrar aqui. Agora eu consigo ir para o Nether. E no último episódio também, gente, eu falei como que o sol se põe rápido. O sol desaparece assim. E à noite demora demais a conta. Às vezes demora um dia na vida real. Se não dormir, não dá certo. Se não dormir, a gente fica a vida inteira esperando a noite passar. Não tem nem lógica. Nem lógica. No último episódio, no finalzinho dele, eu peguei esse lobo aqui. Pedi pra vocês comentarem. Ele é macho, vou pôr o nome. Eu quero o nome de macho pra ele. Deixa eu só caçar uma plantinha aqui pra pôr o nomezinho dele de macho. Quer dizer, pôr a coleira dele amarela. Ferrou tudo, ferrou. Lasqueira só, vambora. Corre! Vou ir dormir rápido, senão ferrou tudo. Agora eu vou trocar a coleirinha do meu cachorro. Deixa eu vir aqui. Aqui. Peguei. Coloquei aqui. No meu inventário já tem uma baderna. Falo a verdade. E pintar. Pronto. Esse é o macho que eu já tinha, fêmea e outro macho. Vocês têm que se inscrever no canal para vocês ficarem ativos, né? De tudo. Eu fiz várias coisas em off, como eu falei no último episódio, mas não nesse. Eu não fiz muita coisa em off neste episódio. Eu já viu aqui. Curiosidade, eu passei do lado do Creeper e ele explodiu. O desta
desta maneira. Desta maneira. Tenho certeza que foi desta maneira. Depois eu conserto. Eu acho. Não sei nem se eu vou consertar. Gente, aqui. No último episódio eu não falei porque eu pus essa lava aqui. Porque se eu pegar alguma coisa que não vale nada pra mim, eu jogo na lava. Pronto, agora foi feito o portal para ir para o Nether. E vamos embora pro Nether, né? Eu tô todo armadurado. Agora... Gente, se vocês não repararam na minha skin, olha, eu tenho até o rabinho da Blue lá, ó. Tenho até o rabinho. Pronto, Nether. Vamos lá, né? Temos que ter que ir preparados. Vambora. Construindo terreno. Ai! Cara, onde é que eu nasci? Gente, se vocês forem me perguntar onde eu nasci, foi do lado de um guest. Do lado de um guest enorme. E o que eu faço? Que eu tô pegando fogo. Meu Deus. Sai fora, guest. Matei. Gente, eu vou contar pra vocês onde eu nasci. Deixa eu só dar uma olhada em volta. Eu nasci em uma floresta queimada. Praticamente é isso. Onde tem o fogo azul. Eu vou coletar isso aqui. E já, querido, deixa eu pegar uma picareta de ferro aqui. Vou coletar isso também. Temporário. Aí eu vou fazer uma fogueira azul, gente. Eu desconfiei. Sai fora, guest. Sai fora. Sai de perto de mim. Ai, errei. Ai, eu tô errando. Sai, guest. Nossa, guest miserável. Não, você foi embora agora. Eu matei ele de longe. Guest. Eu sou crica, meu filho. Sai fora, bicho. Nossa, que guest miserável. Matei. Bem feito. Acho que dropou lágrima de guest ali. Tem até esqueleto. Sério, tem um mob mais chato do Minecraft. No Nether. Sério isso? Eu não tô com muita flecha. Vou ter que voltar e vou fazer mais flecha. Então, eu só entrei aqui. No próximo episódio eu vou explorar o Nether. Que parece muita coisa boa. Eu vou voltar. E vou apagar este portal. Como eu falo apagar da resto? Eu falo apagar. É assim. Peraí. Quebra. Não quebra? Não quebra. É que eu não quero que nada passe pro outro lado, né, gente? Então, eu apaguei o portal. Eu apago o portal. Reconstruo ele. E na próxima vez, no próximo episódio, eu reativo ele. O episódio já tá com 9 minutos, então dá tempo de eu fazer uma coisita. Só vou coletar mais uma única madeirite aqui, gente. Que eu vou fazer uma coisita. Eu disse pra vocês que eu ia fazer a fogueira azul, não disse?
Então por isso que eu peguei aquele bloco. Para fazer a fogueira azul. Eu vou lá para mostrar para vocês como que faz a fogueira azul. Que muita pessoa não deve saber. Eu só vou fazer a fogueira azul e vou terminar o vídeo. Esse foi um vídeo curto, né? É triste ter um vídeo curto. Gente, eu coletei 19 negócios sem querer. Eu queria coletar só um. Calma aí, gente. Calma aí que não vai dar ainda. Eu preciso disso. E você vem aqui. Aqui, fogueira azul. Você coloca um bloco de terra da alma, 3 grafite assim e madeira embaixo. É a mesma coisa de fazer uma fogueira normal, só que não é carvão. É isso. Então, puf, a fogueira azul está na minha mão. E vou pôr ela onde? Um lugar especialmente especial. Aqui no meio. Tá. A fogueira azul está aqui. Legal, né, gente? Então, gente, é olhando para essa fogueira que eu me despeço de vocês. Tchau, galera. E eu ainda vou trazer o quarto vídeo para este canal. Quer dizer, o 5º vídeo. Então, tchau, galera. Falou!